Olha a entrega. E fala pessoal, beleza? Se você tem esse multimídia ou qualquer outro multimídia aí, se um sistema Android, né, teve esse mesmo probleminha aí, que você aperta. Vou deixar aí um exemplo aí num vídeo que eu tava até fazendo. Então, ó, ligou normal. Ó, vou apertar aqui no explorador de arquivo, vamos ver. Ó, foi lá na hora, lá em cima. Tem nada a ver, agora não volta, ó. No botão casinha, não volta. Ó. Ó, arruma aqui em cima, tentar voltar aqui em cima, não vai, ó. Então, pessoal, depois que você viu aí o problema, né, que é no touch aí, né, você não consegue apertar nem nada aqui, quando você aperta, ele aperta em outro lugar. Vamos resolver isso agora. Primeiro, pessoal, vocês vão precisar do mouse, tá? Do mouse desse modelozinho aqui assim, ou qualquer outro, sendo mouse. É, o que vocês vão fazer primeiramente, pessoal? Vamos em ajuste ou configuração, dependendo do seu multimídia. Deixa eu tentar aqui dar uma focada nessa manobra aqui, aí. Vamos lá. Aí aqui, pessoal, o meu Android 11 tá dessa forma, mas vai acompanhando que vocês vão entender aí, né? No meu caso tá ajuste de fábrica. Vou apertar aqui. E aqui, pessoal, é você tem que ter a senha para acessar isso aqui. No multimídia, por padrão, né, no manual desse aqui, vem dizendo que é 888, né? Vamos lá. 888, né? Mas não vai. Também tem muito que é 3368. Tô botando aqui, pessoal, a senha para vocês testarem de vocês. Mas nesse aqui também não vai. Vocês apaga. Também tem 000. Esse aqui não vai. Mas no caso do meu aqui é 1, 2, 3, 4. Esse aqui é 7 polegadas. A senha é essa aqui. Aí você pega, dá OK. Ele vai entrar nas configurações que não é precisa. Pronto, pessoal, aqui que vai ser interessante pra gente. Ó. É, vamos aqui, pessoal, como vocês podem ver o nome aqui, ó. Calibrar Touch, né? Tela Touch. É, quando dá esse problema, até aqui para de funcionar. Eu acho que ele perde alguma configuração, coisa do tipo aí. Mas vamos entrar aqui, ó. Clicar duas vezes no mouse. E aqui ele pede para configurar, né? Você vem aqui, ó, com seu dedinho. Opa, foi. Vem aqui de novo, ó. Aqui de novo, acompanha a cruzinha aqui, ó. De novo e no meio. Pronto, aqui ele já, ó. Tá vendo? Ele já entendeu seu toque. Aí aqui, ó, outra opção para estar funcionando esse botãozinho aqui. Vamos em configurar teclado touch. Aperta duas vezes no mouse. E aqui, pessoal, você vai mapear. Como que você faz isso aqui, ó? Você bota aqui iniciar. Vamos lá. Iniciar, você viu que saiu tudo, né? Agora sim vai fazer. Vamos aqui, ó. Tô utilizando o mouse para ficar mais fácil, pessoal. Ligar. Botão de ligar o aparelho. Modo home. Botão casinha. Voltar. Botão de voltar da setinha. Mais. Volume mais. Volume menos. Pronto, e perto em finalizar. Cadê? Vem pra cá. Vamos com o mouse, pronto. Dá umas duas clicadas aí. E já vai utilizando aqui, já, ó. Vendo? Vou entrar aqui no explorador de arquivo. Perto voltar, ele volta. Imagem, e aumenta e abaixo. Perto voltar, ele volta. E tudo certo, pessoal. Essa é a configuração que vocês fazem. Não precisa de disputa, tá? E logo, logo vou fazer um vídeo sobre isso aqui, ó. Então eu vou deixar bem certinho. Sobre a moldura aqui no Celta aqui, beleza? É isso aí, pessoal. Se eu te ajudei de alguma forma, deixa o gostei, se inscreve no canal aí, beleza? Vai estar ajudando muito. Se eu gostei, é um feedback para quem chega, né? Fiquem todos com Deus e amém. Fui!